Here he goes. Just make sure you keep your heads back, hands on the handles. Number one in the world is fastest. Oh, big. Minuto. Second in the world's tall. All right, guys, heads back. Heads back, to cabeza's back, hands on the handles. And here we go. Olha só que lá, caraca, meu. Bonito. O tiro que é massa, né? É, louco. Oh. Aqui, ó. Já que acabou. Olha esse outro aí, esse aí que deve ser onda. Os morros, vai lá para trás. Oh, rapidinho. Não vai ficar. Tiro vai muito rápido, né? Fraquinho. How was the run? Good. All right. Thank you.